Slim Boss Khalifa in the building. Ué? Com quem fala? Olha aqui, é Kátia. Kátia? Que Kátia? E a Kátia X? Quem tu és? Olha, eu sou a namorada do Douglas. E tu, quem és? Eu sou a esposa do Douglas, eu sou a Rufé. Tu sabes que ele é casado? Oh, não diga. Olha, o Douglas me paga. Como é que ele tem coragem de me trair? Douglas? Hey, what's up? Douglas, vem cá. Tô aqui. Olha, aqui ligou uma moça chamada Kátia. Ela diz que tu és choro, tu gostas dela, estás a namorar com ela. Como é que tu me explicas isso agora? É mentira. Olha que eu arrumo as minhas coisas e vou-me embora. Foi... Ah, mas... Eu sei, eu tenho muito que explicar. Pois tens que explicar. Mas nem mesmo eu sei por onde começar. Nunca foi minha intenção te deixar mal. Estava mentindo. Tenha calma, deixe-me ir até o final. Eu tava no casino com os amigos no domingo. De repente essa mulher cismou que eu era lindo. Eu disse, espera aí, que eu já tenho alguém. Moça, vai devagar, porque eu sei que também tens. Mas ela não quis saber, veio me seduzir. Veio pra cima de mim, tirou a lingerie. E sem querer eu entreguei, traí seu coração. Mas eu peço perdão, por favor. Mas eu imploro perdão, por favor. Peço perdão em nome do seu coração.